Olá, boa noite. Vamos dar início a mais uma aula, hoje com o tema Intervenção Psicopedagógica. Sou sua tutora à distância, Jassandra Barbosa, psicopedagoga e neuropsicopedagoga. O tema de hoje é uma continuação dos nossos cursos anteriores. Nós finalizamos toda a etapa de avaliação e agora a gente vai discutir sobre a intervenção. Este curso é um oferecimento do grupo psicopedagogiando.com.br. Você encontra no nosso canal no YouTube vários cursos gratuitos. Você pode também estar acessando o nosso site de curso, psicopedagogiandocursos.com.br, e ver a lista de cursos e opções na área da psicopedagogia. Nós temos concluído todas as etapas desde a anamnese até a devolutiva do curso de avaliação psicopedagógica. Esse curso de intervenção psicopedagógica é a primeira etapa deste curso. Hoje nós queremos mostrar de uma forma geral o que é a intervenção psicopedagógica, como ela funciona. Nós trouxemos também para a aula livros, como sempre nós estamos dando dicas de livros, trouxemos jogos, e trouxemos vários exemplos de projetos e metodologias que são usados na intervenção psicopedagógica. Então, dentro deste curso, você, aluno, vai estar vendo o que é, dentro da psicopedagogia, a parte da intervenção psicopedagógica. Quando o psicopedagogo deve usar a intervenção e como, em que lugar, quais são os ambientes que podem ser usados, quais são os tipos de materiais que se utilizam. Quanto se deve cobrar por uma sessão de intervenção psicopedagógica? O que é o projeto de intervenção? Quais os tipos de intervenção? Qual é a diferença entre a intervenção no espaço psicopedagógico clínico e qual é a diferença se essa intervenção for feita em um outro espaço que é o institucional? Nós trazemos também fotos de projetos, de atuações. E nós, no final, trazemos uma reflexão, né? Qual é o segredo para o sucesso da intervenção? Tá? Então, nós vamos começar dando dica de livro, de leitura. Sobre o tema intervenção psicopedagógica, a gente tem pouquíssimas opções. Nós temos artigos, bastantes artigos, escritos, blogs, né? Muitos sites de psicopedagogas que atuam na área e que trazem reflexões e trazem relatos de suas experiências. Mas livro na área, a gente não encontra muitos. Então, hoje eu trouxe duas opções para vocês. Eu trouxe esse livro, nós vamos falar sobre ele, tá? Intervenções psicopedagógicas no espaço da clínica, que é uma organização de Laura Montserrat, tá? É escrito por várias autoras que trazem, sim, suas experiências como psicopedagogas na visão da epistemologia convergente, trabalhando as teorias de Jorge Wyss. Então, elas trazem cinco tipos de intervenção psicopedagógica. É um livro muito bom, muito fácil de ler, bem acessível, tá? Nós temos também esse, Intervenções Clínicas, de Márcia Simões, tá? Editora da UACA, tá? A intervenção psicopedagógica é essa, é editora, vamos mostrar aqui a editora, tá? IBPEX. Então, são livros que você encontra nas livrarias virtuais. Esse livro, Intervenções Clínicas, ele é um relato de uma tese de mestrado, mas ele é um relato bem emocionante. É a fonoaudióloga que vai mostrando o seu trabalho, a sua experiência, a partir da experiência de vida dela. Ela vai relatar um pouco a experiência de vida e vai mostrando nesse livro, vai fazendo reflexões sobre o atendimento clínico e também sobre a atuação diante das dificuldades de aprendizagem, algumas reflexões muito importantes. Mas a gente também não tem no mercado livros que tragam o passo a passo da intervenção, que é uma dificuldade que a gente tem percebido. Percebido não só na carência de livros, percebido até na carência dos cursos. Por quê? Porque termina se dando muito tempo para a avaliação. Você passa muito tempo na avaliação, fazendo o diagnóstico,
mas as aulas de intervenção, elas são poucas, não se passa o passo a passo, que é mesmo a intervenção, e muitas vezes a parte do estágio nem chega ao estagiário, ao psicopedagogo, ao aluno, fazer a intervenção, porque o tempo do estágio não cobre tudo isso. Então, por isso que a gente sempre diz, se você, aluno, está buscando, gostou da área da psicopedagogia, está buscando um curso, priorize cursos que têm mais horas-aulas e que os estágios sejam pelo menos dois estágios. Saindo do curso, se você quer atuar na área, busque projetos, projeto voluntário, faça ações voluntárias, busque para que você tenha prática. É preciso que você arregace as mangas mesmo, tenha coragem, porque a gente sabe da dificuldade dos cursos de abranger todo o conteúdo. O trabalho psicopedagógico é um trabalho muito amplo, é um trabalho muito grande. Então, somente a prática vai trazendo dúvidas, vai trazendo a necessidade de que você esteja comprando material. Nunca acaba o tempo de você comprar material e você nunca compra o suficiente. Por quê? Porque cada indivíduo é um sujeito com as suas próprias características, com as suas próprias dificuldades, e que aquele material que você já usou diversas vezes pode ser que não tenha resultado com aquela pessoa. É preciso que você esteja sempre comprando material, buscando novos recursos. Nós vamos ver que neste curso as possibilidades da intervenção, tá? Então, como se diz, iniciar pelo que é a intervenção, tá? Então, o que é intervir? Você, que aluno que não é da área da psicopedagogia, chegou a esse curso por um interesse, porque achou interessante essa temática, na psicopedagogia, nós temos um trabalho voltado para as dificuldades de aprendizagem em todos os termos e de todas as etapas da vida, da criança ao adulto, em qualquer fase de sua vida. Então, o trabalho do psicopedagogo é investigar qualquer tipo de sexta dificuldade, por que esse sujeito não aprende, mas também tem um trabalho de buscar soluções para que essa pessoa consiga superar as suas dificuldades. Nesse caminho, nesse trabalho do psicopedagogo, depois que ele avalia, depois que ele encontra o resultado daquilo que se chegou de queixa e ele levantou as suas hipóteses e concluiu o seu processo de investigação, fez seus encaminhamentos, então chegou o momento dele intervir. Então, se a gente buscar no dicionário o que é que significa a palavra intervir, você vai encontrar vários significados, né? Dentre eles, a palavra de modificar, né? Você vai encontrar alterar, interferir. É isso que o psicopedagogo é. Ele vai ser um mediador entre o sujeito, as suas dificuldades e as possibilidades de aprendizagem. Então, o psicopedagogo, depois que ele fez todo o processo de avaliação, que ele entendeu o porquê que esse sujeito tem dificuldades no seu trabalho, na sua convivência em casa, na escola ou em qualquer outro ambiente que esse sujeito esteja inserido, relacionado à sua dificuldade de concentração, de memória, de leitura, de escrita, de interpretação, que isso dificulta a vida e até traga prejuízos à vida desse sujeito. Então, o psicopedagogo, é função do psicopedagogo buscar alternativas. Então, ele vai ser um interventor. Ele vai formular um projeto buscando soluções, investigar, ele vai estudar sobre aquele transtorno que a pessoa tem, sobre aquela síndrome, sobre aquela dificuldade. Então, ele vai pesquisar, vai buscar auxílio, ele vai buscar instrumentos, que é o que nós vamos ver hoje neste curso, os instrumentos de avaliação, o que que eu posso usar, e aí ele vai criar as estratégias. Ele vai aplicar esses instrumentos e as estratégias e depois ele vai avaliando se esse sujeito está progredindo. Por quê? Porque há um objetivo. A intervenção, ela tem um objetivo. Você não vai passar
o tempo todo com o sujeito novo sobre uma intervenção. Há um período que é para que esse sujeito crie autonomia e encontre o seu próprio caminho. Então, a intervenção é essa busca desse caminho. É encontrar a solução. Podemos dizer que a intervenção psicopedagógica ela é um processo curativo, mas ela também é um processo preventivo. Porque nós vamos mais à frente ver aqui nesse curso que ele pode ser tanto no espaço que nós chamamos de clínico, né, terapêutico, processo terapêutico individual, mas ele também pode ser aplicado, a intervenção psicopedagógica, ela pode ser aplicada em qualquer outro ambiente. E não só individualmente, como em grupos. Então, o psicopedagogo pode trabalhar de forma de uma terapia preventiva para que aquele grupo de sujeitos não adquira aí os transtornos de aprendizagem ou que aquele ambiente de trabalho ele seja de um rendimento mais aceitável e positivo, né, e colaborativo para que todos naquele ambiente possam estar sendo elementos importantes para aquela comunidade de trabalho. Então, o psicopedagogo ele pode estar interferindo em vários aspectos. Para isso, ele precisa conhecer as técnicas de intervenção, que é, voltando à questão das formações, uma parte que a gente vê que é muito deixada a desejar nos cursos de intervenção, nos cursos de psicopedagogia em geral. Hoje se há uma valorização muito do diagnóstico e a parte da intervenção está cada vez mais sendo aí desvalorizada, né? Então, concluindo, o que é a intervenção psicopedagógica vai ser o caminho que o psicopedagogo vai mostrar ao sujeito as suas capacidades de superação, tá? Então, cabe ao psicopedagogo encontrar esses caminhos e auxiliar o sujeito que está em terapia a se tornar um sujeito autônomo, né? Que sai com o despertar das suas habilidades. Então, a gente trouxe aqui algumas perguntas, né? O nosso aluno da sala de webinar, no nosso site de curso, ele está vendo os slides. Nosso canal do YouTube, nossos alunos podem deixar comentários, perguntas, sugestões de aula. Esses vídeos estarão disponíveis também à venda em nossa loja virtual, que é a loja virtual do psicopedagogo, onde você encontra tudo para montar o seu negócio de psicopedagogia. A gente convida a conhecer a nossa loja virtual do psicopedagogo. Então, depois que eu entendi o que é a intervenção, e eu sei que o psicopedagogo é o interventor, é a pessoa que vai moderar e vai mediar esse conflito, porque eu tenho um sujeito que tem dificuldade, que não aprende por algum motivo, ou eu tenho um grupo de sujeitos, e eu tenho a aprendizagem, que é o foco, que é o objetivo que todos têm, de atingir a aprendizagem significativa, que é a aprendizagem de sucesso. Exemplificando, se eu tenho um texto para me ler, então, o ideal é que eu leia esse texto e eu saiba interpretá-lo, e eu saiba memorizá-lo. Se eu sou um adulto e eu tenho dificuldades com concentração, com memória, eu tenho dificuldade de me organizar no trabalho, tenho dificuldade de manter os meus horários, as minhas amizades. Então, eu estou precisando de uma avaliação psicopedagógica e de uma intervenção. Então, quando eu devo realizar as sessões de intervenção? Quando se termina o processo de diagnóstico. Mas existem casos em que você já começa, de certa forma, um processo de intervenção. Muitas vezes se recebe casos onde é tão grave a dificuldade que aquela pessoa apresenta e como aquela dificuldade está causando sofrimento àquela família, ou o próprio sujeito, aquela dificuldade, ela ultrapassou o limite, né? E a pessoa não consegue passar de ano, as notas são muito baixas, o rendimento escolar é completamente negativo. Isso está fazendo com que a família tenha depressão, tenha distúrbios de comportamento ou de relacionamento entre pai e mãe.
ou a criança está sofrendo bullying. Então, você precisa, durante a avaliação, você precisa intervir de alguma forma. Então, muitas vezes, o psicopedagogo, já nas primeiras sessões, já vai passando orientações, mostrando para aquela família, para aquele sujeito, como é que ele pode já ir agindo. Isso não é errado, né? É o psicopedagogo que tem que saber o limiar disso. Onde é que você, até onde você pode ir, para que você não esteja dando informações a mais antes de você ter certeza daquele processo do caminho, tá? Então, a intervenção, o correto da intervenção, ela começar a partir de um projeto e que esse projeto seja feito após as suas, aí a gente orienta que seja no mínimo 8 sessões de avaliação. Então, depois das 8 sessões, você senta com a família, faz a devolutiva. No caso de uma criança em idade escolar, você faz devolutiva com a escola. Se você tem contato com, você faz os encaminhamentos para que esse sujeito vá para o meu pediatra, psiquiatra, psicólogo, fono ou qualquer outro elemento que você precise. Se você quer investigar audição, se você quer investigar, não importa o que você quer investigar, o momento de investigar é a devolutiva, desencaminhamento. Isso significa que durante a sua intervenção, as suas hipóteses também podem ser mudadas, né? Por isso que nós vamos ver que uma característica do projeto de intervenção é a flexibilidade. Por quê? Porque na medida que esse sujeito ele vai voltando para as intervenções, ele vai voltando com os resultados do seu encaminhamento, as suas hipóteses podem não ser comprovadas. E aí você vai ter que seguir uma nova linha de estudo, continuar pesquisando sobre as queixas daquele sujeito. Onde essas sessões devem ser realizadas, tá? Isso depende de onde atua o psicopedagogo. O psicopedagogo que atua em espaços fechados, em espaços que alguns chamam de clínicos, né? A gente chama método clínico e não atuação clínica, mas que utilizam o método clínico direto e eles trabalham em consultórios, muitos chamam os espaços psicopedagógicos, mas existem 11 profissionais que atuam em clínicas, existem profissionais que também atuam em hospitais, profissionais que atuam em espaços de atendimento social, que são os NAPs, os SAAPs, núcleos de atendimento psicossociais de menores infratores. Hoje a gente tem um psicopedagogo em diversos ambientes, em brinquedotecas de hospitais. Então, essa sessão, ela vai ser realizada dependendo da atuação. E ela também depende do público que está sendo oferecido. Então, se eu tenho o meu espaço, né, que é o meu negócio psicopedagógico, ele vai ser realizado dentro desse espaço, dentro da minha sala de intervenção. O ideal é que quem monta um negócio de psicopedagogia, a gente tenha aí 3 ambientes. A gente tem uma sala de recepção, um consultório, para que a gente seja um espaço, tá, de muito chamado de consultório para avaliação, que é um ambiente mais neutro. E o ideal é que exista uma sala de intervenção, porque a intervenção ela não pode ser algo mais amplo e ela não precisa ser algo diretamente só com o sujeito. Ela pode trazer mais, ela pode trazer um leque de opções para o sujeito, tá? Então, ela pode acontecer numa escola, na praça, o sujeito pode, o psicopedagogo, ele pode ir ao shopping, ele pode ir ao parque, ele pode ir ao zoológico, ele pode ir à pracinha próximo ao espaço, ele pode ir a uma fazenda, ele pode ir a qualquer lugar, porque faz parte da intervenção. Se você faz um projeto de deslocamento com aquele sujeito, para que ele, pra, você tem uma pessoa que tem dificuldade, fobia social. Então, você pode fazer uma atividade psicopedagógica que seja fora da sua sala de atendimento. Então, pode ser em qualquer lugar. Pode ser no centro, pode ser no centro cultural, no museu. O espaço que o Jorge Vita diz isso. O consultório, ele é uma extensão do psicopedagogo. O psicopedagogo, ele não pode estar preso ao espaço físico onde ele
ele se estabelece. Ah, eu só trabalho dentro do meu consultório, né? Não, o trabalho do psicopedagogo é muito amplo, é muito rico, tá? Então, existem várias opções que o psicopedagogo pode trabalhar, vários ambientes. Em um curso recentemente no Rio de Janeiro que eu estive ministrando, a gente conheceu uma psicopedagoga que faz suas intervenções em uma área com piscina, né? Outra, a gente nos nossos grupos, a gente tem grupos do psicopedagogia pelo WhatsApp, então nós temos aí 300 profissionais divididos nos grupos no WhatsApp, dando relatos, onde a gente fica entusiasmado em ver grandes relatos de formas de atuação diferente, onde o psicopedagogo sai do seu consultório, né? E aí faz atividades com alimento, faz atividades com animais, faz atividades com passeio. Então, a intervenção é ampla, ela não é presa, ela é flexível, ela traz uma variedade de ambiente, vai depender da forma como você vai trabalhar, da sua visão psicopedagógica, e ela depende da sua condição financeira também, né? Muitas vezes o psicopedagogo não tem tempo, nem condição, nem a remuneração que é paga a essa sessão, que é o nosso próximo tema, quando se deve cobrar por essas sessões, né? Então, já entrando nesse tema de quando se deve cobrar, ela deve ser cobrada. Isso é muito. Vamos dar os relatos psicopedagogos, tá? Nós sabemos que a psicopedagogia é uma área incipiente, é uma área onde os pais ainda têm muita dificuldade para pagar, os planos de saúde pagam muito pouco, não é toda a cidade, todo o estado onde o psicopedagogo está incluído no sistema de saúde, até privado, no sistema único de saúde pública, é raro, é um fato muito raro que a gente encontra um psicopedagogo incluído no sistema único de saúde, que na legislação, o sistema já prevê, então a gente acredita que com o crescimento da psicopedagogia a gente vai ter mais psicopedagogos dentro dos ambulatórios, não só dos hospitais com brinquedotecas, não, psicopedagogos ambulatorial para atender a comunidade que busca tratamento para o sofrimento escolar. Então, é uma questão de saúde, não é só educação, não é só um trabalho educacional psicopedagogo. É um profissional que alia educação e saúde, tá? Então, diante da narração das colegas por todo o Brasil, a gente percebe que o preço varia muito. Então, nós temos regiões que nós temos consultas de R$ 160, R$ 180, e nós temos outras regiões onde a consulta custa R$ 20. Então, isso vai depender da realidade do espaço que você trabalha. Isso quando a gente fala de atendimento privado, né? Então, o atendimento privado, o ideal é que se o seu cliente ele já fez com você um pacote de avaliações, então que você faça até para conseguir que esse sujeito, que esse seu cliente fique mais tempo com você no atendimento, você faz aí um desconto, parcela, né? Então, o ideal é porque você precisa vender um pacote grande. Quantas sessões eu tenho que ter para um processo de intervenção? Isso vai depender de três aspectos, né? Você tem, em primeiro lugar, né, o nível, o grau de problema que você tem naquele sujeito. Segunda questão, a disponibilidade financeira. Muitas vezes a questão financeira é muito, ela sobrepõe até as outras. E a terceira é a disponibilidade de você como profissional, né? Se você tem aquela quantidade de sessão disponível para vender para aquela pessoa. Muitas vezes o psicopedagogo não tem. Quem trabalha com plano de saúde libera 10 sessões a cada semestre. Então, 10 sessões dá 2 meses. Então, o sujeito vem 2 meses de terapia e fica depois sem terapia. E aí faz o quê com o restante do tempo? Interrompe, depois não vem mais. O ideal é que o processo de intervenção, ele é um processo longo.
Você não consegue fazer uma intervenção psicopedagógica em um mês. Então, como eu disse, a primeira questão depende do sujeito, do grau, do transtorno, da necessidade do seu cliente. Se o seu cliente tem uma dificuldade básica de só de organização de horários, de entender, muitas às vezes a gente atende adultos que eles só precisam entender o que é o seu transtorno, como conviver com aquele transtorno e principalmente, né, como se organizar, como se conhecer como pessoa. Então, muitas vezes, o nosso processo de intervenção fica nisso, de levar essas orientações. As pessoas não precisam, a pessoa estar humano com você. Mas já tem outros casos, como pessoas com TDAH, crianças de fase escolar, que apresentam dislexias ou outro transtorno, que são transtornos diretamente ligados aprendizagem e que precisam de terapia o tempo todo para mostrar a essas pessoas como o desenvolvimento de suas habilidades, aí essa pessoa precisa ficar bastante tempo em terapia. Mas, como eu disse, o tempo dessa terapia, ela nunca deve ser menos de 10 sessões. O ideal é que você venda um pacote de no mínimo 10 sessões, porque em 5 sessões, 6 sessões, você não tem resultado. A duração, ela vai variar de 30 minutos a 60 minutos. Nunca mais de 60 minutos, a não ser que essa pessoa esteja fazendo duas sessões no mesmo dia. Então, se o seu pacote, você trabalha com duas sessões de 30 minutos, essa pessoa vai fazer uma hora. Ou você trabalha com duas sessões de 50 minutos, ou 60 minutos. Depende se essa pessoa não vai voltar. Porque o ideal é que ela faça duas sessões por semana. Mas a gente sabe que no mundo corrido que a gente vive hoje, as crianças não têm só psicopedagogo. Elas fazem psicólogo, fazem natação, elas fazem tratamentos específicos, ou elas fazem aulas de reforço, aula de inglês, né? Um monte de outras atividades. Então, o tempo vai depender da disponibilidade do seu cliente, do seu horário, da sua organização de trabalho. Ok? Mas eu gostaria de chamar a atenção para vocês para algo muito importante que acontece na psicopedagogia, tá? Existe uma supervalorização do diagnóstico. Então, vender os pacotes de intervenção é muito difícil, porque os pais acreditam que o trabalho do psicopedagogo é um trabalho rápido. Então, ao chegar ao espaço psicopedagógico, isso falando daquele pai que procura o psicopedagogo no consultório, vamos dizer assim, ele acha que o psicopedagogo vai fazer um trabalho rápido, vai encontrar a solução e que aquilo que ele está fazendo já é um processo de intervenção, ali já estava a parte curativa. Nós, como profissionais, sabemos que não funciona assim. O processo de intervenção, ele é demorado. Então, precisa-se primeiramente, mesmo quando o sujeito já chega com um laudo. Nós temos muitas pessoas que já chegam com laudo. Ou um laudo que não é médico, ou laudo que já é o laudo do familiar, né? Às vezes a mãe já diz: meu filho tem hiperatividade. Então, a pessoa não entende que aquela sua suspeita, ela tem que ser investigada. Mas que ela também não entende que só investigar o processo não adianta, não faz solução. Então, a gente encontra hoje muita resistência da sociedade em fazer o processo de intervenção. Ou para entender que ele tem que comprar o pacote de avaliação e o pacote de intervenção, né? Ou muitas vezes até melhor você falar no tratamento todo e vender um pacote sem fazer essa divisão. Porque senão o pai termina comprando só o pacote de avaliação para entender o que o filho tem. Depois ele, quando termina, ele acha: ah, o seu trabalho só foi esse, ele termina nem entendendo o que você vai fazer depois. Então, há uma patagonização dos transtornos de aprendizagem, das dificuldades de aprendizagem, né? Então, muitas vezes a criança
tem uma dificuldade na escola, então a escola já joga logo, já rotula com algum problema, já acha que aquilo é uma doença, é uma patologia, é um transtorno, joga logo, e aí o pai fica correndo atrás de um diagnóstico. Então, o psicopedagogo tem que ter cuidado com isso também. E esse cuidado, ele tem que ser um cuidado agregado à sua capacidade de argumentação com o pai. Porque você tem que argumentar ao pai que não adianta só saber o porquê. Você tem que saber o porquê para modificar, para chegar ao ponto de intervenção. Como também você não pode já chegar atuando no problema sem entender o porquê. Voltando ao caso dos pais que já chegam com um diagnóstico do neuro, ou já vem de um outro psicopedagogo, existe isso. A pessoa passou um ano com tratamento, o pai acha que aquele tratamento não surgiu efeito. Então, ele já traz o filho de um outro psicopedagogo e diz: olha, aquele psicopedagogo não fez nada com meu filho. O psicopedagogo, ele não pode pegar aquela criança, vamos dizer que o sujeito é uma criança, e já ir intervindo. Já vou logo fazendo um jogo, já vou logo aplicando a metodologia. Não. Por mais que aquela criança ela tenha um laudo que ateste que ela é, vamos dizer, uma criança com déficit de atenção, eu como profissional psicopedagogo, preciso aí de umas duas sessões para me avaliar o grau desse déficit, para me avaliar as habilidades, o que esse sujeito já sabe, o que ele precisa aprender, para que eu crie vínculo também, né? O psicopedagogo ele sempre tem que estar preocupado com o vínculo. Esse profissional, nós somos um profissional que tem uma. É muito difícil o trabalho do psicopedagogo. A gente só entende o trabalho do psicopedagogo quando a gente vai para a prática, né? No meu curso de psicopedagogia, a gente questionava com algumas colegas, assim, a gente está entrando meio perdido e saindo mais perdido. Porque no, na conclusão, no caminho da psicopedagogia, a gente vai encontrando desafios imensos. O trabalho do psicopedagogo não é um trabalho fácil, é um trabalho de intermediação com a família, com o professor, com a direção, com o coordenador. E se esse psicopedagogo ele está dentro do ambiente escolar, também é cheio aí de percalços. Ele tem muito desafio até conseguir diagnosticar o problema daquela instituição e aí aplicar as técnicas de intervenção dentro daquela instituição. Nesse nosso curso de hoje, a gente não vai abordar muito a psicopedagogia institucional das instituições. Nós estamos só lances e mostrando as capacidades que o psicopedagogo pode estar aí de atuação. O curso ele é mais voltado para a atuação do psicopedagogo individual, né? Da parte fechada, do espaço fechado, espaço clínico. Tá? Então, o psicopedagogo ele tem que alerta para essa problemática da patologização, né? De achar que tudo é um transtorno, tudo é uma doença. Porque os pais fazem isso, a escola faz isso. Então, o psicopedagogo tem que estar alerta. E tem que estar alerta para que o objetivo do pai, o objetivo da escola, e muitas vezes até o objetivo do sujeito, não seja encontrar uma causa. Aí, encontra uma causa, encontra uma justificativa para se apoiar nessa causa. Aí, o pai começa a dizer: não, meu filho não aprende porque tem dislexia. Então, a escola tem que ser mais. Não, ele não vai fazer essa tarefa porque ele tem dislexia. Ele não vai sentar nesse lugar porque ele não tem dislexia. Ele não vai fazer essa prova porque ele tem dislexia. Então, a gente tem que ter muito cuidado. O psicólogo tem que ter muito cuidado com isso. Porque ter um transtorno não quer dizer, não é sinônimo de uma aprendizagem de incapacidade. Não. As pessoas que têm um transtorno de aprendizagem, elas podem e devem ser orientadas para se superar, para conseguir a alternativa. O papel do psicólogo é esse, é de mostrar para a família, de mostrar para a escola, de mostrar para o sujeito que ele tem potencialidade de aprender. Que ele não tem que se esconder por trás de uma patologia. Ele não tem que se esconder por trás de um rótulo. Eu sou assim porque eu sou TDAH. Eu sou assim porque eu tenho uma síndrome. Não. Ele tem inúmeras habilidades.
Ele tem capacidade de aprender, ele tem capacidade de desenvolver emoções, arte, literatura, ciência, todas as capacidades. Todos os seres humanos possuem habilidade de aprendizagem. Não somos iguais, cada um tem as suas habilidades. Cabe ao psicopedagogo mostrar os caminhos das habilidades de todo mundo, de cada um dos seus clientes e sujeitos de investigação. Então, eu tenho quais os tipos de intervenção, tá? Então, eu posso separar esses tipos de intervenção. Eu tenho intervenção de terapia, que é a terapia individualizada, aquele sujeito que me procura no meu espaço de atendimento particular, vamos dizer. Então, esse sujeito é uma queixa, e eu vou investigar essa queixa e depois eu fazer um processo de intervenção sobre ele. Então, aí eu tenho uma intervenção clínica terapêutica, de processo curativo, porque a minha intenção é buscar o que a gente chama de cura, o que a gente chama de solução do problema, tá? Nós temos a intervenção também, e essa intervenção particular, ela vai de criança, pré-adolescente, adolescente, adulto, qualquer idade, faz o atendimento psicopedagógico. Isso vai da habilidade do psicopedagogo. Tem psicopedagogo que não atende adulto. Isso é uma escolha, é uma habilidade, conhecimento, prático, teórico, tá? Mas a gente tem intervenções também em vários outros ambientes. Eu posso criar um projeto de intervenção para minha escola, posso criar um projeto de intervenção para uma sala, né? Eu sou psicopedagogo de uma escola e eu tenho uma sala de aula que está tendo muito problema, o professor com aqueles alunos, ou aluno com aluno, ou sobre bullying, ou sobre namoro, porque a gente, quando pensa em transtorno de aprendizagem, a gente pensa muito em criança que não sabe ler. A gente pensa muito em alfabetização, primeiro ano, segundo ano. E a gente esquece que dificuldade de aprender é em qualquer lugar. É na faculdade, é no meu mestrado, é no meu doutorado, tá? E os adolescentes, muitas vezes, ficam sem terapia porque os pais acham que muitos dos problemas que eles estão passando ali é por culpa só dele. E é um mero engano, né? Com a quantidade de pessoas que possuem problemas com aprendizagem que não são diagnosticados, são imensos. É um número muito alto. Pessoas que chegam na fase adulta com transtorno de aprendizagem, com sequelas de um transtorno infantil. Esse transtorno não foi cuidado nem quando ele era infância, nem quando ele era adolescente e jovem. Ele chega na fase adulta, não com os mesmos sintomas, porque você vai crescendo naturalmente, vai amadurecendo, e você vai aprendendo a conviver com os conflitos, e até mesmo você vai encontrando soluções. Muitas vezes você é terapeuta de você mesmo. Você lê um livro, um livro de autoajuda, a religião, né? A amizade, você encontra um amigo que te mostra, vai te dando um conselho, uma orientação. Então, são muitos caminhos, mas que, se você tivesse tido um diagnóstico preciso, uma orientação correta, e eu sempre digo isso, né? Que a psicopedagogia é tão importante na vida do ser humano, que a gente não tem noção. Eu tive essa noção quando me tornei psicopedagoga, que eu sou um exemplo disso, né? Sofri com tantos transtornos de aprendizagem que hoje eu fico olhando, poxa, e eu superei todos os meus transtornos de aprendizagem praticamente sozinha. Quando me tornei psicopedagoga, que eu fui entender que todo aquele meu sofrimento, ele tinha uma explicação, tá? Então, o psicopedagogo é esse ser social, profissional, que atua dentro de uma área que ela é multidisciplinar, e ela navega entre a educação, entre a saúde, entre a psicologia, ele navega no psiquismo, navega na parte pedagógica, mas ela navega em muitos mares para se encontrar no oceano só, tá? Para chegar a um caminho só, tá? Então, esses tipos de intervenção depende do lugar que você atua e do objetivo
que se propõe a sua atuação ali, do seu problema, tá? Essa intervenção, ela é focada em sua queixa. A gente tem algumas intervenções que são mais rotineiras, são mais conhecidas, é o que a gente vê mais o pessoal trabalhar. Aí a gente tem as intervenção em cima dos problemas de leitura e escrita. Digamos que no ranking das intervenções, esse é a principal. É a terapia principal, é o problema principal. Por quê? Porque nós vivemos numa sociedade da leitura e da escrita. Aquelas pessoas que não conseguem os objetivos da leitura, de ler numa sociedade letrada, ela é uma pessoa condenada a ter problemas sociais. Então, ela vai ser rejeitada profissionalmente, ela vai ser rejeitada pelas outras pessoas, ela vai sofrer inúmeras sanções em sua vida, por quê? Porque se ela não conseguir o desenvolvimento da leitura, ela vai ficar com cargos mais baixos, ela não vai chegar ao status social da faculdade, de conseguir cursos de níveis melhores, né, sociais. Então, nós vivemos uma sociedade que exige e que cada vez exige mais de nós seres humanos. Hoje nós temos crianças de 5 anos que as escolas exigem. A palavra correta é essa. É uma exigência que uma criança de 5 anos já saiba ler e escrever a nossa língua. E isso é uma exigência mínima, que ela saiba ler e escrever na nossa língua. Mas nós temos as escolas bilíngue, trilíngue e por aí vai, que exige que crianças, já com 4, a partir dos 4 anos, fale, entenda, compreenda outras línguas que não é a nossa língua materna. Então, é uma sociedade globalizada, letrada, exigente, que onde a concorrência é cada dia maior. Então, os problemas de aprendizagem também são cada dia maiores. Aí a gente tem um monte de métodos, cada escola escolhe o seu, não há um consenso, há muito que está na moda, o material da moda, cada vez são livros mais caros, metodologias cada vez mais desconexas, cada escola vai adotando a sua, métodos de alfabetização, eu não sei nem se eu posso dizer que as escolas usam métodos de alfabetização, porque a gente não tem mais alfabetização, né? A gente tem o que alguns chamam de ensino infantil, 2, outros chamam de segundo período, depende, cada lugar, cada escola vai mudando sua nomenclatura, mas são as crianças de 5 anos. Então, nós temos uma exigência muito grande nas crianças de 5 anos. E nós vamos ter uma consequência muito grande, porque essa criança vai chegar aos 6 anos, aos 7 anos, aos 8, aos 9, aos 10, ela chega com 11 anos para passar para o ensino fundamental, para o 6º ano, segundo ciclo. E ela precisa ser uma pessoa que tenha conhecimento literário, conhecimento ortográfico, sintaxe, todo conhecimento de interpretação, que ela consiga redigir corretamente com todas as normas que existem da nossa língua e, muitas vezes, em outra língua, que ela fale fluentemente. Então, nós temos aí a grande maioria, o ranking das terapias, a terapia de leitura e de escrita. Mas nós temos outras terapias. Nós temos terapia para o desenvolvimento das habilidades matemáticas. Aliada às dificuldades de leitura, nós também temos as dificuldades da pessoa de contar, de resolver operações, de entender noções matemáticas para muito simples. Você entendeu o que é direita e esquerda? Ou o que é a noção de tempo, a noção de sequência lógica, né? Então, essas sequências básicas de uma criança, a gente encontra adultos que não têm esse conhecimento por dificuldades aí neurológicas. E outras vezes por falta de estímulo, como é que foi estimulado na sua fase infantil, tá? Esses conhecimentos matemáticos
também vão. Questão de adição, subtração, multiplicação, divisão. E aí vai que, à medida que vai elevando o número de séries que a pessoa estuda, esse grau matemático também vai dificultando. Se você tem dificuldade no terceiro ano, você vai ter no quarto ano, no quinto ano. Então, é preciso que a pessoa passe por um processo de intervenção, de encontrar se essa dificuldade é um problema neurológico. Nós temos problemas neurológicos, desculpa, que atuam diretamente na área de cálculo, ou se não, ou se é só a metodologia, muitas vezes, é o que eu disse, da não padronização das coisas. Não achar que tudo é doença, não achar que tudo é transtorno neurológico. Às vezes, a metodologia da escola é o livro que foi adotado, o livro didático, é o professor, é como o professor ensina, é a fala do professor, o método do professor, até a empatia do professor com o aluno, a relação que existe aí entre o professor e o aluno. Muitas vezes o aluno não aprende porque não gosta do professor e faz um bloqueio psíquico e se recusa, né, a aprender. Outro carro-chefe das terapias são os problemas de concentração e memória. E isso, a cada dia, nós vivemos numa sociedade que exige que você tenha cada vez mais capacidade de concentrar e de memorizar as coisas. Quantas senhas você precisa ter? Você é um adulto, quantas senhas você precisa ter em redes sociais? Você termina se cadastrando num monte de coisa, você precisa de uma senha diferente. Aí você tem conta de quantos bancos? Você tem senha do celular? Você tem a senha dos seus e-mails, quantos e-mails, né? Você tem um negócio, você tem que gerar uma nota fiscal, é um outro site que tem uma outra senha. Aí você tem que ter na sua memória os aniversariantes, a sua família, os seus amigos. Aí você quer lembrar dos momentos marcantes. Nós vivemos numa sociedade visual, então, que requer da nossa memória, que ela seja testada o tempo todo e que a gente guarde muita informação, né? Nós vivemos num espaço onde é muita informação para você ler. E o nosso processo de memória, ele não acontece do mesmo jeito em todo mundo, né? No geral, a gente tem a mesma formação cerebral, mas a memória, ela é individual. E ela, muitas vezes, é atingida por problemas neurológicos. E, às vezes, nós somos causadores dos nossos problemas de memória, né? Uso de cafeína, uso de refrigerantes, má alimentação, falta de sono, não dormir direito, falta de atividade física, preocupação, dívidas, né? Então, nós somos causadores de problemas de memória. A psicopedagogia, ela atua também, trazendo, mostrando, principalmente ao adulto, ou não só, nós temos as pessoas que têm um transtorno de déficit de atenção, que é um transtorno que atua, a pessoa, ela tem tanta dificuldade em se concentrar e memorizar, que aí não é mais normal. A gente esquecer um fato, a gente esquecer alguma coisa, é normal. Mas a gente esquecer isso, de você esquecer uma chave todo dia, isso não é normal. Você todo dia não saber cadê a chave do carro, todo dia aquele tormento, cadê a chave, você não sabe onde botou sua bolsa, você não sabe onde botou a chave do carro, a chave da casa, cadê aquela conta, você não consegue lembrar. Isso não é normal. Existe um limiar entre o que é normal e o que está anormal, né? Então, você esquecer de algo, isso é normal. Mas você passar a ter aquele comportamento frequente já não é normal. Então, esquecer demais, esquecer de compromisso, esquecer a ordem de que você tinha que fazer, esquecer de coisas do seu trabalho. Então, a terapia psicopedagógica, a intervenção psicopedagógica também atua nessa área, de trazer organização, de treinar a memória, de testar a memória. A memória da gente, ela precisa estar sendo estimulada o tempo todo, né? O nosso cérebro tem a capacidade de
de desenvolvimento muito grande, a nossa memória também. É provado, né? A neurociência está aí nos provando que a nossa memória ela tem uma capacidade enorme, mas que precisa ser treinada. Existem técnicas, né, para você memorizar, para você estar diariamente treinando. Nós temos também a intervenção psicopedagógica dentro de um planejamento escolar, dentro de um planejamento da empresa, dentro de um planejamento de uma instituição, seja ela. Porque quando a gente fala em psicopedagogia, muita gente leva logo para a escola. E é um erro, tá? A psicopedagogia é uma área bem abrangente. Você que é um empresário, você que tem uma empresa, uma loja de roupa, você pode ter um psicopedagogo atuando dentro de uma loja de roupa, dentro da fábrica de bicicleta, dentro do. Você é um produtor de cinema, você pode contratar o psicopedagogo, porque o psicopedagogo ele está ali para estudar as relações também de convivência, as relações sociais, as relação. Tudo nós estamos envolvidos. Aprendizagem, nós também os vínculos, né? Muitas vezes nós, seres humanos, estamos em desgaste emocional, e esse desgaste, esse estresse, ele vai fazendo com que você leia menos, com que você memorize menos, com que você aprenda menos. É preciso que você esteja, né, sendo acompanhado por um psicopedagogo, como também na intervenção para autoestima, né? Para independência, nós temos pessoas que são bastante dependentes de outras pessoas. Então, é preciso que você aprenda a ter independência, a ser uma pessoa autônoma, né? Então, eu já tive caso, digamos, de uma pessoa adulta que já havia feito o teste do Detran para passar 7 vezes. Essa pessoa nunca passou nem na primeira etapa do teste do computador, né? Então, ali a pessoa notou que havia algo errado, ela não conseguia lembrar daquelas etapas, era uma pessoa sempre com baixa estima, ah, não vou conseguir, não consigo, não consigo. Então, a terapia aí, primeira coisa, a gente buscou identificar o porquê que essa pessoa tinha tanta dificuldade em memorizar, de se concentrar naquela atividade. Depois a gente foi mostrar a esta pessoa que ela é possível trabalhar autoestima e mostrar que ela podia ser uma pessoa independente, que ela podia sim, que ela deveria se preparar para aquele teste, mostrando técnicas de como ela poderia estudar para aquele teste, o que ela estava fazendo de errado, como é que ela vai fazer corretamente. O resultado é que essa pessoa, com 2 meses de terapia, ela já conseguiu fazer o teste. Passou nas duas etapas, tanto na parte teórica como na parte prática. Então a gente vai vendo a modificação. Claro que tem que ter um engajamento, né? A terapia sem engajamento não funciona. Mas aí são as linhas, os tipos que a intervenção psicopedagógica vai caminhando. Tá bom? Então, a gente também, dentro desse tipo de intervenção, eu gostaria de falar de intervenções específicas, tá? Então, a gente tem públicos que são públicos específicos. Então, tem uma criança que é autista. Então, não é qualquer intervenção psicopedagógica que eu vou passar para essa pessoa. Eu tenho uma pessoa com dislexia. Eu vou pegar qualquer jogo e vou trabalhar com essa pessoa. Não, né? Eu tenho uma pessoa que é Asperger. Eu tenho um cliente que é síndrome de Down. Ou eu tenho um cliente que é X frágil. Eu tenho. Então, existem situações específicas, de síndromes específicas, que requer uma intervenção específica. Para isso, requer treinamento e material específico. Então, o psicopedagogo, ele tem que conhecer os diversos tipos de terapias que existem e as possíveis que ele possa fazer o treinamento e aplicar, tá? Então, eu vejo pessoas comprando material no qual elas não fizeram curso. Às vezes eu recebo, né? O pessoal me manda mensagem: ah, Jéssica, eu comprei esse material. Você me ensina a usar? Olha, nem todo material você deve apenas ler.
tem material que você deve fazer o curso, buscar. A área da psicopedagogia, ela ainda é uma área cara. Os cursos não são baratos de atualização, tá? A gente tem o método das louquinhas, que é o método fundo, né? Que vai trabalhar a consciência fonológica da criança, que é tanto usado para alfabetizar, mas ele é muito usado para quem tem a dislexia. Mas nós temos outros métodos para a dislexia. Temos vários. Temos alguns mais caros, cursos mais caros, tá? Como é o Panlexia, como é o PEI, né? Mas nós temos os métodos para autista, que é o ABA, que é o Sunrise, que é o Tisch, não sei se pronuncia bem assim. Nós temos as PECs, tá? Então, nós temos vários materiais que devem ser comprado e colocado em prática de acordo com o curso que você fez. Não tem na sua cidade, você vai buscar na internet, você tem online, você vai colocar em prática, né? Existem, na linha da leitura e da escrita, é o que mais existe. Existem muitos métodos, né? Existem até métodos de fora, como o Fries, né? A gente tem um método aí, acho que é australiano, né? Que tem cursos aqui no Brasil que vai para essa área da leitura e da escrita. Então, você vai buscando. O interessante seria a gente conhecer todos, né? Por quê? Porque o indivíduo, ele é um ser único. Ah, eu aprendi método da boquinha. Eu vou aplicar com todo mundo? Pode ser que você aplique com 10, mas encontre um que não vai aprender com aquele método. Porque nós sabemos que a aprendizagem se dá diferente. Cada pessoa tem aí, aprende de uma forma, né? Um aprende mais lendo, outro mais ouvindo, outro mais se movimentando. Então, a gente tem as diferentes formas de aprender. Então, interessante, quanto mais você conheça, compre livro, compre curso, vá fazer o curso em outras áreas. Lembra que eu falei que a psicopedagogia a gente vai descobrindo essas coisas quando você vai para a área de atuação. Quando você faz o curso, você pensa que já chegou numa fase que só meu curso, eu vou atuar, vou montar o meu espaço, vou arrasar. Aí você se depara com cada situação, quando você diz, eu nunca vi isso no meu curso. O professor nunca falou que isso ia me acontecer, tá? Então, é a prática que vai te trazendo as necessidades. Aí você vai também, o psicopedagogo, eu acho muito importante que o psicopedagogo escolha uma linha de atendimento. Você não pode aprender tudo. Você não vai aprender tudo sobre dislexia, tudo sobre TDAH, tudo sobre autismo, tudo sobre crianças especiais. Você não vai aprender. É até impossível. A gente que dá aula, a gente que oferece curso, a gente termina aprendendo aí um pouco sobre tudo que é para passar essas informações para você. Mas você que vai atuar, é preferível que você escolha. Ah, eu vou trabalhar o TDAH. Então você vai fazer curso naquela área, comprar livro, comprar material. E aí você vai ser um profissional referência naquela área. Claro que você não vai trabalhar só com aquele tipo de público, mas se você se tornar um profissional que você conseguiu, dentro da sua prática psicopedagógica, ser bom naquela área, você vai ver que o retorno de procura do seu trabalho vai ser muito mais compensador. Porque não adianta você ter uma criança autista, uma criança síndrome de Down, uma criança com dislexia, uma criança com discalculia, uma criança. Um deficiente auditivo. E aí, se você não souber trabalhar todas essas áreas, aí você mistura tudo e faz coisa nenhuma. Então, você tem que ter seriedade, ética e compromisso com o seu cliente. Como é que eu vou pegar? Eu tenho o meu espaço, aí eu vou pegar uma criança autista, se eu não sei trabalhar método nenhum no autismo. Eu não fiz curso nenhum para autismo. Eu não sei, eu só li um monte de livro, eu só ouvi falar, eu vi uns vídeos, eu acho que eu consigo, né? Você pode até ter como desafio. Ah, sim, eu vou, mas aí eu vou estudar,
eu vou buscar material, tudo bem, eu concordo. Agora, você pegar vários casos de coisas diferentes do qual você não domina nenhum, isso é perigoso, porque você tem um monte de cliente, mas você vai ter intervenções sem resultado, que não é o seu objetivo. Seu objetivo é encontrar a solução do seu cliente. Se você é um psicopedagogo que não encontrou solução, você tem que fazer uma análise do que está errado aí no seu processo de trabalho. E uma das observações que a gente percebe é que o curso não orienta a gente para essas coisas, né? Nem tem tempo. Não vou dizer que é culpa dos professores, tá? Mas eu vou dizer que é curso que a culpa é do tempo. Tem gente que faz curso, eu vi até coisas meio absurdas nos grupos, né? O pessoal falando que tem curso de 4 semanas para formar um psicopedagogo, né? Então, você que está querendo fazer um curso de psicopedagogia, tenha pressa de fazer um curso. Procure um curso com 600 horas, tem mais tempo, mais tempo com o professor, mais tempo para estágio, tá? Então, a gente tem pressa para as coisas, né? E aí, quando chega na prática, a gente se depara com muita coisa. E você que ainda está estudando, você já vai pesquisando sobre esses métodos que a gente está falando, né? Pesquisa aí métodos Bolkins, você vai ver que tem curso pelo Brasil todo. Você vai pesquisar o Conexia, tem um instituto aqui no Brasil que trabalha esse método norte-americano. O método Price, né, que é um método australiano. O método PI, tem curso em vários outros lugares, que é uma instrumentalização muito bom, também que vai para várias áreas. Mas que o foco é leitura e escrita. Nós temos, aí você já gostou da área do autismo, você já vai pesquisando métodos de intervenção no autismo. Porque não adianta você pegar, eu tenho um monte de jogo, eu pegar qualquer um desses jogos e aplicar com esse público diferenciado, que não vai me dar um retorno. Eu tenho que conhecer o público específico, eu tenho que ter material específico para trabalhar a intervenção com esse público, tá? É, uma coisa importante na intervenção é a persistência. Dependendo do público, pessoas que trabalham com autistas, por exemplo, o que você hoje passa hoje, pode ser que na próxima sessão não tenha tido rendimento, já esqueceu tudo. E aí você se desestimula, acha que o seu trabalho não está indo para frente, o pai acha que você também não está indo. Então, o trabalho de intervenção é um trabalho difícil, como eu falei. Ele é menos valorizado e ele é mais difícil. As pessoas supervalorizam lá em cima a avaliação. Quanto curso de avaliação psicopedagógica existe na internet? Você encontra um bocado. Pode colocar na internet, aí você vai encontrar vários sites de avaliação. Quantos vídeos no YouTube sobre avaliação psicopedagógica? Você encontra sobre as provas operatórias, você encontra como fazer avaliação, você encontra na net, um monte de, você não pode dizer um monte, não tem muito não, vamos exagerar também não. Mas quando você se pergunta curso de intervenção, aí a gente não acha. Livros, vamos por livro. Quantos livros sobre diagnóstico psicopedagógico tem? Um monte. Bons mesmo poucos, né? Muitos já são a cópia, o resumo, né? Mas tem muitos para você comprar sobre a avaliação psicopedagógica. Mas a intervenção, você capta no dedo. Tem uns até assim que a gente busca um achado arqueológico para poder encontrar. Não tem. Isso é um retrato do que eu tenho desde o início falando deste curso, da supervalorização da patologia, da supervalorização do diagnóstico, do que a pessoa tem. Se a pessoa tem, vai fazer o quê? A pessoa descobre que tem dislexia, vai fazer o quê com a dislexia? Vai andar com o laudo apregado? Vou apregar, vou plastificar o meu laudo, botar assim um crachá, tipo um crachá e andar com o meu laudo. Sou uma pessoa com dislexia. Vou fazer o que com isso? Não faz nada. Você precisa de avaliação, mas você precisa entender que a intervenção é sim a tarefa mais difícil e a mais necessária. É buscar as soluções.
é encontrar o método correto, é testar, é estudar, que é uma coisa que o psicopedagogo nem sempre faz. Nós, no grupo psicopedagogiano, encontramos uma forma de estudar pelo telefone, né? Então, a gente tem uma teca virtual onde a gente troca material. A gente tem, de noite, gente postando sua experiência. Às vezes eu aprendo com a experiência daquele outro que deu certo. Pode ser que ela não dê certo com o meu cliente, mas pode ser que eu testando e adaptando aquela realidade, eu consiga resultado. Então, eu aprendo também dessa forma. E aí, a dica de uma pessoa, fulana deu uma colega, deu uma dica de um livro, deu uma dica de um texto, deu uma dica de um jogo. E aí, o psicopedagogo precisa. Ele não pode estar fechado numa garrafinha no seu espaço de atendimento, não. O psicopedagogo precisa interagir, conversar, pesquisar, estudar, fazer curso, viajar. O psicopedagogo precisa. Para você ser um psicopedagogo de sucesso, você precisa investir na sua carreira. Não vou dizer que isso é algo fácil. Nem sempre a condição financeira não dá, tem os filhos, tem o marido, tem o outro emprego. Não vou ser também aqui meio utópico e dizer que tudo vai ser lindo e maravilhoso, né? Mas é preciso que você, como psicopedagogo, como profissional, não é só como psicopedagogo, é como profissional. Você precisa se valorizar, se investir, para que você tenha retorno, retorno de conhecimento. Porque a psicopedagogia é uma área que exige conhecimento. Não adianta você achar que sabe tudo. Você leu um monte de livro, você foi o melhor aluno da sua turma de faculdade. Mas chega casos que você não sabe para onde vai. Você fica perdido, você fica desorientado. Então, a psicopedagogia é rica, ela é porque ela é desafiadora. Ela tende a crescer porque ela faz com que o ser humano esteja se questionando, buscando. E a gente, como psicopedagogo, a gente cresce também, né? A gente cresce como pessoa, como profissional. A gente cresce como um sujeito que passa a ver o mundo de outra forma, com outro olhar, com um olhar investigativo, interessado no outro, tá? Então, a intervenção, ela faz parte desse interesse, tá? Então, eu queria chamar sempre a atenção desse curso, mostrando para vocês que a intervenção, ela tem muitas pontes, muitos caminhos, ela te leva para muitos lugares, bom? Então, já falamos da criança, do adolescente, do adulto, tá bom? Nós já falamos, eu já tenho demonstrado como é isso feito no espaço clínico. Vamos mostrar o passo a passo, tá bom? Mas no espaço institucional, é sempre a gente bom lembrar que no espaço institucional, às vezes o desafio do psicopedagogo é maior. Porque no espaço clínico, o caminho para você chegar ao sujeito, a via é mais rápida, é mais direta. Na parte institucional, o psicopedagogo ele tem inúmeros vínculos a montar. Então, vamos falar da instituição escola. Então, você tem o coordenador, você tem o professor, você tem o aluno, você tem o resto dos alunos da classe toda, e você tem os pais, a comunidade, você tem os funcionários da escola. Porque muitas vezes o problema daquela sala de aula envolve toda a comunidade escolar. E você vai criar um projeto de intervenção em cima daquele problema, tá? Posteriormente, a gente pode fazer um vídeo dando mais dicas sobre essa intervenção. Essa intervenção dentro da empresa, intervenção dentro de uma faculdade. Eu acho que é um ambiente necessário que toda faculdade deve ter. Fico feliz com algumas faculdades que tem setor psicopedagógico para os estudantes, coisa que falta na escola pública, nas universidades públicas, né? No setor psicopedagógico para o estudante. Quantos estudantes têm dificuldade, gente, de aprendizagem dentro de uma faculdade e que não se aceita e que não se entende, não se compreende como é que ele é um adulto que faz física, que faz arquitetura, que faz medicina ou direito, que tem que ler uma quantidade exorbitante de material. Como ele não consegue se entender aquela dificuldade no adulto. O adulto
ele pode ter um transtorno de aprendizado que não foi tratado na infância, tá? Então, são várias instituições. Cabe nós, psicopedagogos, está mostrando para a sociedade o nosso papel. Como a sociedade vai me contratar se eu não mostro a ela qual é o meu papel? Cabe eu, psicopedagogo, me entender, saber qual é o meu papel. Eu sou psicopedagogo, onde eu atuo, o que eu posso fazer para esta sociedade? Então, quando eu tenho essa concepção política, então eu mostro à sociedade. Como é que eu mostro à sociedade? Levando informação. Levando informação. Você visita a escola, você visita creche, você visita presídio, você visita igreja, você visita grupo de associação comunitária, você visita grupos de atendimento. Nós temos grupos, sociedades de autistas, sociedades de dislexia. Não interessa qual é o ambiente que você vai levar, mas você leva essa informação. Sou psicopedagogo, posso fazer isso por essa sociedade. Então, eu acho que falta muito isso nosso. Eu vejo relato diário de pessoas dizer assim: na minha cidade, ninguém sabe o que o psicopedagogo faz. Na minha cidade, ninguém sabe o que o psicopedagogo pode trair, em que ele trabalha. E eu pergunto: por que a sociedade não sabe? Não sabe porque você, psicopedagogo, está esperando alguém dizer com você. Eu é que tenho que dizer. Eu aqui, onde eu chego, eu falo da psicopedagogia. Eu acho que hoje eu tenho um outro assunto, né? A Jossana, psicopedagogia. Parece que assim já virou assim um sinônimo, né? Mas é verdade. Você investe nisso, você faz panfleto para um jornal, você escreve na internet sobre isso. Eu vejo, eu tenho um Facebook que tem quase 5 mil pessoas. Se eu contar dessas 5 mil pessoas quantos são psicopedagogos, eu tenho 70% é psicopedagogo, eu tenho certeza. Eu vejo psicopedagogo que não fala em psicopedagogia nem um dia na sua rede social. E aí eu pergunto, por quê? Porque não valoriza a sua área, ou porque não conhece, ou porque não tem coragem. Às vezes eu compartilho algo que alguém disse, mas não foi eu que disse. Não é minha autoria. Quando você diz, você se impõe como profissional. Você está dizendo, é a sua fala. Então, às vezes, as pessoas compartilham muitas coisinhas que outras pessoas dizem, você nem lê o restante da coisa que a pessoa postou. Então, eu observo o comportamento das outras pessoas nas nossas redes sociais, nos nossos grupos. A gente observa que tem gente que só escuta, não fala, não tem coragem ainda de se impor. Mas eu acredito que isso é uma construção. É algo que a gente precisa amadurecer. Amadurecer como psicopedagogo, como formação, como atuação, como construção profissional. Então, a gente tem que sair da nossa armadura, né? Da nossa armadura de sujeito que está preocupado só com a minha atuação, com o meu trabalho aqui na minha clínica fechada. Não, eu tenho que estar preocupada com todo, com a psicopedagogia como um todo. Porque na medida que eu falo sobre ela, que eu levo à sociedade, que eu oriento, que eu levo para todos os espaços, eu valorizo a profissão. E eu trago conhecimento popular para ela. E eu faço com que as pessoas reconheçam o meu valor. E quando eu digo meu, eu não estou usando algo possessivo, que eu esteja só me colocando como a psicopedagoga já sou. Quando eu falo eu estou falando toda uma categoria, né? Todo mundo junto. Então, quando eu valorizo isso, eu trabalho em prol de todo mundo. Bom, então, quais são as características da sua intervenção? Já falei muito. Ela tem que ser prática, ela tem que ser flexível, ela tem que ser individual ou coletiva. Depende muito do objetivo, do seu trabalho, de onde você trabalha, do seu cliente, tá? Nossos alunos da sala de webinar estão vendo um modelo de projeto. No nosso curso pré-CPC,
presencial, a gente faz duas atividades, que é a montagem do projeto de intervenção e a gente faz alguns modelos também de intervenção. Nós não vamos fazer aqui porque não é objetivo, nem dá tempo a gente estar fazendo isso, porque a gente é mais um conceito geral. Mas o projeto de intervenção, você tem a data que você vai, vamos colocar isso, modelo, projeto, não sabe, tá? Individual para um atendimento, vamos dizer, clínico, tá? Do seu espaço privado. Então, você vai anotar os dados do seu cliente e os dados da sessão. Então, você vai botar a data, né? Sempre lembrando que no seu projeto, quanto mais sessões você vender, melhor. Depende do pacote, se é plano de saúde, de como é que foi aí a sua negociação. O objetivo, ele tem seus objetivos bem claros, né? Se o seu cliente, ele tem dificuldade de leitura, então o seu objetivo vai ser focado nisso. Mas nem sempre, é muito difícil a gente ter um objetivo. A pessoa tem dificuldade de leitura, mas às vezes ela é insegura, dificuldade de memória, né, de relacionamento, então tem outros objetivos. Você vai trabalhar tudo numa sessão? Não. Mas você vai trabalhar só uma coisa numa sessão também? Não. Às vezes um jogo que você usa trabalha vários aspectos, tá bom? Instrumento. Esse instrumento, ele pode ser material didático, ele pode ser um material literário, um livro, um conto de fada, pode ser um fantoche, material psicológico, né? Ele pode ser um método específico que você comprou, né? Vamos trabalhar aí as crianças com dificuldade de aprendizagem, vou trabalhar o manual Papa Terra, né? Às vezes eu uso o livro roxo, uso o livro verde, uso o livro... Então você vai usando de acordo com o nível ali que você vai usar. Temos outros métodos. Existe que você vai trabalhar com o método com consciência cronológica, ou você vai trabalhar com o método de intervenção de coordenação motora. Você vai trabalhar com jogos de regra, tá? Então, depende. Você vai escolher qual instrumento que você vai usar, você vai colocar no seu projeto. Hoje vou usar tal instrumento. Qual metodologia que você vai usar? Você vai fazer um resumo. Vou fazer isso com o meu cliente hoje, vou pedir para ele fazer isso, tal, tal, tal. E você sempre, a sua sessão, você tem que anotar ali os seus resultados. O que você quer de resultado? E o que você obteve, né? Você faz ali uma breve anotação, ou você grava ali o resultado da sua avaliação, tá bom? Da sua avaliação, não, da sua sessão. Que eu posso usar como instrumento? Que eu, como psicopedagogo, que eu tenho o meu recurso? Em primeiro lugar, jogos, tá? Você tem uma variedade enorme de jogos. Ilimitado. Ilimitado. Quanto mais você compra, mais você encontra, né? Vira até meio um vício, né? Psicopedagogo tem meio que vício de comprar jogos. Mas é importante você ter muitos. Porque cada pessoa é uma pessoa, você vai usando diferentes, mas é importante que você compre, que você use e que você entenda. A gente compra um jogo que a gente não sabe usar, tá bom? Mas você pode usar brincadeiras. Você tem um espaço grande, você tem uma sala grande, você pode brincar de roda, você pode brincar de bambolê. Eu já vi uma intervenção onde se faz culinária, e aí você trabalha com bolinho, com massa, ou com biscuit, com barro, com argila, tudo é intervenção. Ou com brinquedo, né? Você tem um espaço grande e você monta uma brinquedoteca, conheço psicopedagogo, que tem uma brinquedoteca mesmo, que tem playground, que tem bolinha de... Então, aí você tem um espaço maior, objetos mais caros, depende da sua condição financeira, né? É intervenção também. Por quê? Porque você vai ter psicomotricidade, você trabalha corpo, você trabalha movimento, você pode trabalhar grupos, né? Leva as crianças, monta todo mundo no mesmo dia, você trabalha várias atividades juntas. Você pode trabalhar conto de fada, aliado ao conto de fada, o teatro,
Você pode trabalhar material de arte, né? Já falei do bisfino, você pode trabalhar o EVA, o feltro. É, você pode trabalhar a pintura artística, a pintura a dedo, a pintura das mais variadas formas em tela, em tecido, não importa, né? Em escultura, em argila, tá? Você pode trabalhar com animais, né? Claro que isso exige cursos mais específicos, tá? Você pode trabalhar com atividade pedagógica. Nós temos no mercado editorial uma gama de material de intervenção, tá? Fazendo propaganda, você acha no nosso site, né, o material de atividades corretivas, que são atividades para você usar nesse processo de intervenção, na loja virtual do psicopedagogo.com.br. Mas você encontra muitos, no comércio a gente encontra muitos métodos, né? Um site muito bom, que tem muita coisa de intervenção, a gente acha, é www.boytoy.com.br. É um site de fonoaudiologia, mas que tem muita coisa, tem muito material de letramento, de sílabo, tanto do método sílabo como do método fono, né? De muito material que dá para o psicopedagogo também usar. É Butoy, uma coisa assim, butoy.com.br. Nós temos também os materiais específicos, como eu já falei. Você compra material extra, por exemplo, quem faz o curso ABA, então, que é um método para autista. Todos os métodos para autistas são internacionais, não tem método brasileiro, né? Então, os métodos vêm de fora. Então, você faz o curso, compra o material. Você também pode usar informática. Nós temos um monte de sites que traz jogos educativos, né? Material educativo. Nós vamos ver alguns momentos, tá, para dar continuidade com a exemplificação do dos materiais que podem ser usados como instrumento. Nós vamos aqui dar continuidade em alguns momentos. E a gente volta em alguns momentos para a gente dar continuidade. Vai continuar. A gente vai mostrar material de jogos, tá? Os instrumentos que podem ser utilizados para jogos. Muitos materiais podem ser usados na intervenção. Muitos, muitos e muitos. Muito material que a gente compra, muito material também que a gente faz, tá? A gente também não pode se habituar a só comprar material. A gente, na internet hoje, a gente tem uma troca de material muito grande. Então, há uma variedade de sites que as psicopedagogas, fono, pedagogas, né, trazem as suas experiências de material montado. Tem muita coisa interessante. Eu sempre digo, né, aquilo que é bom a gente copia, né? A gente copia e aplica também. A gente não vai tomar autoria e dizer que foi eu que inventei, né? A gente dá os créditos, né? Mas existem ideias muito legais que a gente pode estar confeccionando. E o material, gente, é muito grande. A gente tem muito material que a gente pode. Eu sempre digo, é até ilimitado, né? Você tem até que ser criterioso, né? Eu já vi esse relato que o pedagogo está comprando tudo. O que é importante é o ter, tá bom? Como eu psicopedagogo, o que é que eu tenho que ter no meu espaço psicopedagógico, tá bom? Eu tenho que ter jogos de números, eu tenho que ter jogos de letras,
Eu tenho que ter jogos psicomotores, que trabalham a parte motora. Tenho que ter jogos que trabalham sílabas, porque às vezes eu tenho um jogo que trabalha só a letra. Outros que trabalham a sílaba. Mas eu tenho que ter jogos que trabalhem sequência lógica, que trabalhem raciocínio, que trabalhem regras, tá? Mas aí eu tenho que ter material pedagógico de recortar, de colar, de tecido. Posso trabalhar tecido, tá? Posso trabalhar com TNT, posso trabalhar com. Gente, é uma variedade muito grande. Tudo aquilo que você pode fazer para trazer. A gente vê muitos brinquedos, que a gente. Todos aqueles brinquedos de casinha, brinquedos de montar, brinquedo de puxar, de esticar, massinha de modelar, mas tem aquelas outras massinhas de montar, né? Tudo depende muito, gente, do tamanho do seu espaço, né? No meu espaço tem dois armários bem grandes que ficam todo aquele jogo ali guardado. O ideal é que você não tenha todos esses jogos expostos para que o seu cliente veja. O ideal é que ele fique num ambiente mais fechado, mais organizado e que você selecione, né? Você selecione com objetivo. Você também pode comprar jogos e material didático com outras ferramentas, com outros objetivos, como material para ciência, para geografia, para inglês, né? Muitas vezes você utiliza esse material, você vai tendo o objetivo, por quê? O psicopedagogo, ele não é um professor de reforço. Ele não vai trabalhar o conteúdo da criança ali junto com. Eu vou pegar um livro didático e vou ensinar a tarefa, né? Eu vou utilizar um outro. A criança está vendo o corpo humano. Então, eu pego ali um jogo. Eu vou jogar com ela, eu vou mostrar para ela de uma outra forma como é que ela pode aprender e estudar aquilo dali, né? Sempre lembrando que o processo de intervenção não é um processo que ele vai trazer respostas prontas para o seu sujeito. Não, ele é um psicopedagogo, ele é uma pessoa que ele vai ser um mediador. Mas ele não vai levar coisas prontas, ele não vai deixar a pessoa, né, ali num ciclo vicioso. Não, ele vai despertar as habilidades, vai questionar. Às vezes você pede para a pessoa para pintar, ela vai ficar te perguntando. Tem pessoas bem dependentes, já eu pinto com essa cor, eu pinto com a. E você vai se perguntar, você tem todas as cores, você pode pintar com qualquer uma. Então, o papel do psicopedagogo é levar esta pessoa para a autonomia. Então, nós temos muito material que nós podemos fazer. Material de números, material de com EVA, tá? Eu tenho aqui um materialzinho com presente da nossa amiga Inês lá no Rio Grande do Sul, tá? Ó, materialzinho com EVA. A gente tem os números, tá? Que é um joguinho. O sujeito procura as quantidades, né? Então, são materiais simples que você faz com EVA, que você confecciona, tá? Muita gente até faz disso uma fonte de renda, tá bom? Você compra material. Às vezes a gente se preocupa com comprar muito material caro, tá? O importante é você ter uma variedade. Existem materiais bem simples, até bem baratos, que trazem resultados maiores, né? Eu gosto do jogo do mico, né? Que você vai trabalhar aí a quantidade, você trabalha a memória, a concentração da pessoa, tá? Então, às vezes tem jogos que não são tão complicados e você consegue bastante resultado. A gente tem o Soletrando, né? Que trabalha várias plaquinhas de leitura. Aí a gente tem xadrez, dama, né? Que são jogos que requer concentração, que requer que você. Todos os jogos de regras trabalham muito mais do que o jogo parece, né? Quando você trabalha um jogo muito rico, é o Ludo. Ó, o Ludo, não sei se você conhece esse jogo, ele chama-se Ludo, tá? E ele é um jogo muito interessante. Por quê? Você tá aqui no vermelho, tá? Então, o seu objetivo é tirar as suas pedrinhas das quatro casas, certo? Você vai tirá-las
só, e tem regras. Você só tira quando você dá um ou seis. Então, você como vermelho, você vai ter que andar por todo o percurso de todas as cores. Você tem que arrodear todo o percurso até você chegar novamente nessa região aqui do meio. E aí você vai entrar na sua casa. Você tem que fazer isso com suas quatro pedras. Mas esse jogo, ele faz o quê? Ele faz. Eu posso, se a pessoa está bem aqui na minha. Ela rodou tudo. Mas se ela está na minha casinha azul e eu der um, eu jogo ela fora. Então ela tem que começar tudo de novo. Então, nem sempre, né? A gente trabalha aqui para crianças que têm dificuldade de aceitar não, de limite, de regras, né? Então, um jogo desse, você trabalha a percepção, você trabalha a cor, você trabalha movimentos, você trabalha as emoções, porque a criança fica com raiva, porque perdeu, tem criança que diz que não vai mais brincar, tá? Então, num jogo, você vai trabalhando várias outras coisas. Então, é ideal que você tenha jogos que trabalhem a leitura. A gente tem muito, ó, esse trabalho a gramática com cartas. Nós temos outros que vão trabalhar, ó, letrinhas, né? E aí vai montando. Nós temos o Cuca Legal, né? Que trabalha. Cuca Legal, Júnior, tá? Que trabalha vários conhecimentos. E aí você tira a sua sessão, você organiza para trabalhar. Qual é o objetivo que você vai trabalhar? Você trabalha a sequência lógica. Nós temos muitos jogos que trabalham a sequência do dia, da noite. Um jogo que você não pode deixar de ter são os quebra-cabeça, né? E aí você tem que ter vários níveis de quebra-cabeça. Vários níveis. Se aquela, se aquele sujeito ultrapassou aquela etapa, você passa para a próxima etapa, tá? E aí você vai tendo várias opções de jogo. Esse é de soletrar, ele traz as letrinhas. E aí o sujeito tem que, ó, a gente desmonta, e depois a pessoa tem que montar novamente através do nome e da imagem. Então aqui eu estou trabalhando, né? Alfabeto, a sílaba, a separação da sílaba, a formação. Aí eu vou pedindo ela para montar uma frase com aquele que trabalhou. Aqui eu já trabalho para um personagem bem conhecido, a criança já se interessa mais. E aí ele vai trazer as cartelinhas. Cartelinhas. E eu vou ter as letrinhas. Tá? E aí a criança, sujeito, né, vai montando as letrinhas. E aí a gente vai buscando jogos. Ó, eu gosto de jogos também que escutou. Eu gosto muito desse jogo. Que é o jogo da velha, mas nesse formato. Ele é muito legal, porque ele não é fácil, né? Então, outra coisa que eu tenho que saber é que eu tenho que ter ideia da idade que eu vou trabalhar. Eu não posso trabalhar um jogo que é muito difícil para aquela idade, ou que a criança não vai atingir. Tá bom? Aqui eu vou ter os dois lados, aqui o seu e aqui da outra criança. Se você faz uma sessão com mais pessoas, vai ter a quantidade de bolinhas, né? E aí o legal aqui é que você vai colocar. Deixa eu ver se dá para ver, né? Você vai colocar aqui as bolinhas e você tem que apertar para que elas pulem dentro e que você faça. É um jogo da tela, então você tem que ter, elas têm que ficar, né, nas posições corretas. E aqui você trabalha força, motricidade, habilidade. É emocionante porque a criança vai. Todo mundo quer ganhar, todo mundo quer jogar, a entender o que é perder. Nem sempre a criança ganha, então ela tem que entender o que perde, tá? Tem que ter jogos de números, e você tem que ter divisão, multiplicação, adição,
Tá? Eu gosto mais de números soltos, porque a gente trabalha de várias formas, tá? Eu trouxe um jogo para mostrar para vocês, não sei se vocês conhecem, eu gosto muito desse jogo, que é a Hora do Rush. Hora, deixa eu ver se dá para ver pela câmera, do Rush, tá? Vou mostrar mais sobre ele para vocês. Esse jogo a gente deve ser trabalhado a partir dos 8 anos, porque ele tem várias etapas e ele é um jogo considerado difícil, né? Ele tem vários níveis, mas ele também é muito bom para jogar com adolescente, com adulto, porque ele exige que você se concentre, que você estabeleça regras, que você estabeleça também estratégia para que você ganhe o jogo. Você tem que encontrar, né, a resposta. O jogo, ele é bem simples. Ele vem cartas, e as cartas vêm separadas por cores. Então, a gente tem o nível, a gente vai do nível iniciante, que é o verde, tá? E aí, aqui, ó, eu vou mostrar para você. A gente tem carrinhos e a gente tem o modelo que está os carrinhos, tá? Então, aqui no meu jogo, vou tentar mostrar aqui o tabuleiro para vocês, vou ensinar para vocês verem. Pelo vídeo, ó. O tabuleiro que eu jogo são esses quadrinhos aqui. Aqui fica as cartas. E aqui eu tenho minha coleção de carrinhos. É hora do rush, é hora, né, de pique, de trânsito, né, de engarrafamento. Então eu tenho aqui, ó, 12 carrinhos, tipo um fusquinho, né? E eu tenho quatro caminhões. Aqui, maiores, quatro caminhões, certo? O objetivo é. Primeiro, a criança tem o objetivo, ou o sujeito, de montar do jeito que está aqui, ó. Ela tem que montar. Então, eu pego meu carrinho, se eu tenho. Ó, tá aqui, ó. Olha onde é que tá o rostinho, tá? Eu tenho um caminhão rostinho tampando a porta. Então, eu vou pegar o caminhão rostinho. E ele tem que ficar igual à minha carta. E aí eu vou colocando. Aí eu vou olhando. Onde é que tá o caminhão amarelo? Ele tá do lado. Vou pegar o caminhão amarelo. Aqui é o caminhão. E aí, o primeiro desafio é montar igual. Mas o objetivo do jogo não é só montar. Tem um laranja. Aí depois a gente tem um caminhão azul perto do amarelo. Vamos ver se tá igual, onde tá. Ele é aqui junto. Aí depois a gente tem o vermelho descendo. Vai pegar o vermelhinho descendo. Vê se ele segura. E a gente tem, ó, um verde e um azulzinho. A gente vai pegar aqui, ó, verde e o azul. Olha aí, ó. Ele vai pegando a forma, vai ficando do jeito que tá aqui. O objetivo é esse. Pronto, só falta dois carrinhos. A gente tem um azul clarinho nessa posição assim, deitado. E a gente tem um carro, que é, na verdade, o carro probleminha. Carro que é esse rosa. Aqui no lugar. O objetivo desse jogo é sempre fazer com que esse carro rosa saia por essa porta. Certo? Para que o carro rosa saia por essa porta, a pessoa passa horas e horas pensando, né? Horas e horas, um eufemismo, mas você vai ter que afastar todos esses carrinhos de uma forma correta, onde esse rosinho consiga com que todos esses outros saiam da frente e ele consiga passar. A dificuldade é que ele só pode fazer movimento na posição que eles estão. Se eles estão assim,
Então, ele só anda nesse sentido. Se eles estão nesse sentido, então eles não podem virar, eles não podem passar por cima do outro de jeito nenhum. Você tem que encontrar a solução. Isso é que é legal desse jogo, porque sempre existe uma solução, tá? Quando a gente não consegue, tem a cola, tá aqui, ó. Tá? A cola vai ensinando. Mas o interessante é isso, é que a criança, o pré-adolescente, o adolescente, o adulto, ele vai cada vez, ele vai querendo chegar na próxima etapa, tá? A gente tem a etapa vermelha, cada vez vai ficando mais difícil. Você vai vendo, olha, ó, aqui o roso. A gente tem o carrinho roso aqui, bem escondido. Deixa eu passar o roso, gente. Não tô vendo o roso. Aqui o roso, tá? E o roso tem que chegar aqui, ó. Ele tem que sair, tá? Então você tem que conseguir afastar todos esses carrinhos até conseguir. Então, cada vez que você passa, você vai para um outro número. Cada número tem um grau de dificuldade, tá? E a gente tem um nível avançado, cada vez é mais difícil, tá? E já é o roxinho, nível avançado. Tem o intermediário, que é o laranja. Olha só, tá? E aí, cada nível, os carrinhos vão mudando de posição. Então, é um jogo bem legal. É um jogo que custa, em média, 35 a R$ 40, depende do lugar que você compra, mas em média ele custa isso. É um jogo muito. Ele, às vezes ele demora, porque você vai, a pessoa se empolga, e você vai, então cada sessão você vai fazer uma atividade diferente. Você faz um jogo, não, você faz uma colagem, tá? Então, isso tudo depende do que você vai trabalhando. No livro, naquele livro que eu mostrei para vocês, que é esse aqui, ó. Nesse livro aqui, Intervenções Psicopedagógicas, ele traz outros tipos de intervenção. É, como eu disse, a intervenção a gente pode montar o um projeto, e aí hoje eu vou usar jogo, amanhã eu vou usar EVA, depois da manhã eu vou, na outra sessão eu vou usar música, na outra eu vou brincar. Então depende do seu espaço. Então, nesse livro, ele traz outras experiências. Por exemplo, a caixa de trabalho, que tanto pode ser usada na avaliação como na intervenção. O que é a caixa de trabalho? É uma sugestão do Jorge Pinto. Você pega uma caixa, cada seu cliente tem que ter uma caixa. Naquela caixa, você pode fazer várias coisas. Aqui ela dá exemplo de tricô, né? Que tricotava. Você pode montar, ela dá exemplo de historinhas, dá exemplo de álbum de figurinha. Então, é uma caixa que cada sessão você vai trabalhando alguma coisa e você vai colocando tudo dentro daquela caixa. Até o fim, é individualizado, é um trabalho individualizado. E aí você vai trabalhando, se você trabalhou com o Crepom, então você guarda o resultado daquela caixa. Se trabalhou com o fantoche, a pessoa trouxe algo de casa, trouxe um brinquedo. Então, aí é uma intervenção individualizada, onde você vai montando material. Você pode ter aí uma sugestão, um caderno meia pauta, né? Um livro que diferenciado que a pessoa gosta, ou é um adolescente, sei, um jornal, uma revista científica. Então, é algo individualizado. Traz também a caixa de areia, que é um recurso psicanalítico, que aí para usar a caixa de areia tem que fazer um curso de caixa de areia. Não é só pegar uma caixa, botar areia e botar as miniaturas lá, né? Tem que fazer um recurso sério, é um recurso psicanalítico, é um recurso que exige um conhecimento, a técnica, como você vai aplicar. O que é a caixa de areia? É uma caixa de madeira, ou pode ser uma caixa plástica com areia. E você coloca miniaturas, você dá uma opção de miniaturas e a pessoa vai lá e coloca. No Brasil, existem pessoas que trabalham só com caixa de areia, que eu conheço, Graciliane Vasconcelos, trabalha psicopedagoga. Ela tem até um grupo no Facebook chamado Caixa de Areia.
que ela dá cursos, demonstra em vários seminários e congressos como se usa, mas é uma técnica usada na psicanálise, é uma técnica usada na psicologia, tá? Então, você pode estudar, existem livros sobre caixa de areia, é uma técnica de fora, tá? Adaptada aqui no Brasil. E nós temos também o livro traz sobre os projetos, você montar um projeto com aquele seu cliente. Traz também material disparador. O que seria o material disparador? Pode ser lápis, caneta, caderno, você espalhar na mesa. É um material que vai despertar o interesse daquela outra pessoa, tá? Você pode estar adquirindo esse livro e vendo essas opções de material de intervenção. São materiais bem interessantes, tá? Que você deve, conhecer. A forma como você vai trabalhar, você que vai determinar, porque ela vai variar daquilo que você tem acesso. É todo esse material que eu mostrei para vocês, de jogos, de brincadeira, de música, de som, você pode trabalhar com DVD, com filmes, você pode trabalhar. Gente, é uma variedade, tudo aquilo que envolve aprendizagem, tudo aquilo que envolve a aprendizagem, ela se dá de muitas formas. E uma coisa importante é que a intervenção ela tem que ser lúdica, ela tem que ser mais prática, ela tem que usar o prático, ela tem que levar a pessoa a outros caminhos, né? Você não vai pegar um caderno e mandar a pessoa repetir palavras. Não, você vai mostrar como as palavras se juntam, como ela chega até com as letrinhas que se formam, a pessoa precisa entender o que é aquilo ali, ela precisa. Se você pegar um caderno e fazer um ditado para ela, isso não é intervenção. Mas se você pegar um jogo e brincar com ela, e mostrar com ela como você consegue fazer palavras, isso é uma intervenção da forma correta e lúdica, tá? Então, o psicopedagogo ele vai buscar isso da escola, no seu grupo da igreja. Você pode fazer intervenção, desde que você tenha um ambiente organizado para aquilo e que você tenha espaço e material adequado, né? Planejamento, claro, tem que ter planejamento, tá bom? Então, quando é que a intervenção deve terminar? Você deve ter dois aspectos, né? Se termina, muitas vezes, quando o pai termina a condição de pagar, né? Muitas vezes o pai não tem mais condição de pagar. Ou o psicopedagogo não ficou mais naquele ambiente onde trabalhava. Então, quando termina, depende do tipo de pacote que você vendeu, ou mais às vezes existe um momento que você diz que acabou, que a pessoa já conseguiu autonomia, ela já consegue andar sozinha, porque o seu papel é esse, o seu papel não é viciar a pessoa na terapia para passar o resto da vida na terapia, né? Seu papel é ser um libertador, de mostrar o caminho para a pessoa caminhar e seguir sozinha. Então, quando você já sabe que aquela pessoa consegue caminhar sozinha, quando você acha que o objetivo já foi concluído, ela já sabe ler, já consegue interpretar, já consegue memorizar, aquela turma já está com um rendimento legal, então você aí passa para uma outra, passa a pessoa para uma nova fase, né? Não vamos dizer não dá alta, né? Mas que você mostrou para essa pessoa que ela pode caminhar só e aí a intervenção termina, tá? Se ela termina, mesmo se atingir um objetivo, porque o pai não tem mais condição de pagar, porque o pai abandonou a sessão, né? Ou por algum outro motivo familiar, ou de morte, ou de mudança, né? Então aí a intervenção terminou porque ela foi interrompida, né? É importante que você arquive isso, foi interrompida, porque essa pessoa pode voltar depois. Ou que essa pessoa tenha consciência, que vai caber você profissional mostrar isso, né? Que ela tenha consciência que você precisa continuar, que a pessoa precisa do processo de intervenção. Nossa última discussão é: qual é o segredo para que uma intervenção seja um sucesso? O que que vai fazer com que a minha intervenção, com o meu processo de intervenção, deixe de ser certo? Então, o que que eu vou fazer para que ele funcione?
primeiro lugar, o planejamento, né? É preciso que você planeje, que você, segundo lugar, o seu conhecimento. Se você avaliou, você sabe o que aquela pessoa precisa, então você tem que ter conhecimento técnico, saber aplicar. Aquilo que eu já falei ao passado, não adianta comprar um monte de material se você não sabe aplicar. Então, vai aí a terceira questão, que é a sua habilidade profissional. O mesmo material que eu compre, pode ser o mesmo material que você compre e eu tenha resultado e você não. Isso vai da habilidade de cada um, a forma como você aplica aquele material. Por isso que muitas vezes é importante que você, se é um material específico, é importante que você faça o curso para aprender. Se não é, é um jogo qualquer, você comprou, passou, comprou. Então, eu gosto de brincar com os meus filhos antes de praticar, né? Eu brinco com eles como se eu tivesse uma sessão ali, é uma forma ali de eu ver como é que o jogo funciona, como é que eu, as estratégias do jogo, como é que os meus filhos se comportam com aquele jogo. Então, eu já vou ter uma ideia. Eu sempre levo em casa, tudo que eu vou comprando, eu levo, brinco com eles primeiro, ou deixo eles brincando ali para eles verem como é que funciona. Então, é uma estratégia, né? É interessante que você aplique algo que você conheça. Então, planejamento, conhecimento teórico e habilidade, o resto vai ser uma consequência, né? Que você vai conseguir de envolvimento. A parceria com os outros elementos, que você não está só, depende da pessoa, depende do sujeito querer aprender, porque a aprendizagem é algo que só acontece com desejo, a pessoa precisa desejar. Claro que cabe o psicopedagogo despertar isso, mas também é preciso que a família interaja, mude, às vezes, a intervenção, às vezes, ela não é uma intervenção somente com a atividade com a pessoa, tá? Eu até esqueci de falar isso, e é importante que eu lembrei isso agora. A intervenção, às vezes, ela vai além do sujeito, do seu consultório, ou do seu ambiente. A intervenção, às vezes, ela vai lá na casa da pessoa. A mãe tem que mudar o horário que ela faz tarefa. Já vi relatos, né? De que a mãe faz tarefa com uma criança de 4 anos, 1 hora da manhã. Porque ela chega da faculdade, porque ela vai almoçar, ela vai jantar, ela vai cuidar das coisas. Aí, quando dá lá para dormir meia-noite, é que ela vai fazer tarefa com essa criança. A criança está cansada, não sei nem como é que está acordada. Ah, mas mãe, por que que você não faz hoje? Já? Porque se eu fizer antes, se eu botar ele para dormir antes, eu não vou fazer minhas coisas. Então, é preciso, muitas vezes, o problema, ele está na família. E aí, eu vejo relato. Ah, de pais, que a criança faz a tarefa com o avô faz na hora que quer. Aí, às vezes, tem avós que vivem mais na vida familiar do que os próprios pais. Então, a intervenção também vai nisso, na orientação. Orientação, como é que o professor pode trabalhar com aquela criança. Orientação de casa, como é que os pais podem mudar de atitude. E aí está uma parte bem perigosa, porque nem sempre o psicopedagogo consegue essa mudança, né? Hoje tem muitos pais que são separados, crianças que dormem com o pai, passam o dia com a mãe vai pegar hoje na escola, o pai vai amanhã, os dois não se falam e é por aí vai. E aí a criança faz não sei quantas mil terapias e não tem retorno. Por quê? Porque há todo o movimento familiar em questão, né? Então, a intervenção vai aí também. A intervenção vai também quando você orienta a família a procurar até outro profissional. Então, às vezes, a gente precisa estar em contato com esse outro profissional, como é que está lá a intervenção dele, para que você analise como está a sua. Às vezes, é um caso, a criança não está com rendimento com você, e aí você se culpa. Meu Deus, será que é o que eu estou fazendo? Então, quando você também tem acesso aos profissionais que acompanham aquela criança, aí você entende, ah, na sessão, hoje com os grupos no WhatsApp, com os contatos de Facebook, redes sociais, e o WhatsApp hoje, que é o que está mais
atuante hoje, a comunicação é muito rápida, muito prática, através desse mecanismo. Então, você consegue ter acesso às pessoas que seriam inacessíveis, você teria que marcar a hora. Hoje a gente consegue, né? Então, tem criança que faz terapia com quatro profissionais, você consegue conversar com esses profissionais através desses tipos de redes sociais e aplicativos. Então, a intervenção é isso. A intervenção é todo esse conjunto. É o que você faz individualmente com o seu cliente. É a orientação que você faz com os pais. É os encaminhamentos com os profissionais. É o gerenciamento que você vai fazer isso tudo. O acompanhamento com a escola. Que é só fazer terapia com a criança, com a criança, com a criança. Se não houver modificação no ambiente que ela vive, no ambiente que ela trabalha, no ambiente que ela estuda, nos outros ambientes, a intervenção não vai ter, não vai ser um sucesso. Então, para ser um sucesso, a intervenção tem que ter todos os outros aspectos. A intervenção tem que ter planejamento, tem que ter seu conhecimento teórico, tem que ter habilidade para você ser um profissional para conseguir aplicar o método. Mas tem que ter os outros fatores. Tem que ter a inferência aí na família, inferir também na escola, no, nos aspectos onde essa criança, esse sujeito, ele está aí relacionado com outros vínculos. E aí, quando você junta tudo isso, que você consegue participação, escola participação de tudo que está envolvendo, aí a terapia é um sucesso. É difícil, é um desafio, nem sempre é possível. Eu vou dizer que é por isso que eu digo que a intervenção é mais difícil, pouco se comentada, pouco trabalhada nos artigos, e quando se é trabalhado, eu percebo que se trabalha muito a teoria e que não chega na prática mesmo, né? Então é preciso que a gente escreva mais sobre as nossas experiências, sobre os nossos relatos. Eu sempre coloco isso nos nossos grupos, nas minhas aulas, que é preciso que você, psicopedagogo, escreva, produza, conte a sua experiência, como foi o seu resultado, faça o seu relato, seja o seu blog, seja numa revista científica, seja num material de seminário, de congresso, mas escreva, seja na sua página no Facebook, né? Você não vai contar o nome da pessoa, quem é a pessoa, mas você vai contar o caso, como aconteceu, para que a gente documente, transforme isso num livro, né? Vamos produzir, porque a psicopedagogia é algo em construção. Não existe receita pronta, né? Aqui são dicas, são uma troca de experiência. A partir daquilo que a gente estudou, a partir do trabalho que a gente desenvolve, a partir do trabalho que outras pessoas desenvolvem, tá bom? Por hoje a gente encerra o nosso curso de intervenção. Quero deixar você um grande abraço, psicopedagogo do Brasil, psicopedagogo de fora do Brasil. Quero dizer para vocês que estou imensamente feliz com o resultado dos nossos vídeos, com o resultado dos nossos cursos, de estar levando para você essa mensagem, esse afeto, te dando essa estima de que você pode conseguir, que a gente percebe que os cursos passam um pouco da teoria. E quando a gente chega na prática, a gente necessita de muitas outras informações. Os nossos cursos, eles vão além disso. Eles são uma porta para que você perceba o caminho. E dentro desse caminho, a gente ainda te mostra mais outros caminhos para você seguir, como curso, leitura, estudo, estudo. Você, como psicopedagogo, tem que assumir o seu papel, a sua função, quem é você. Você tem que se auto, se colocar como profissional, se valorizar, estudar, fazer curso, se atualizar, gente, é importante. É isso que a gente tem que ter através dos nossos cursos, tá? A gente convida também a conhecer o grupo psicopedagogiano, que é é um grupo, a gente tem esse grupo no Face, a gente tem esse grupo no WhatsApp, tá? Esse grupo a gente divulga a psicopedagogia em todo o Brasil. Tem esse trabalho em jornal, você pode receber o jornal e a carteirinha do grupo de estudos na sua casa. Eu te agradeço por mais essa companhia, seja sempre bem-vindo. Quero dizer que você é especial,
Você é um ser humano especial porque você está destinado a trabalhar, a encontrar solução para a dificuldade do outro. Você tem uma missão. Você é muito importante por isso. Então, você é um investigador, você monitora, você descobre ações, você implanta essas ações e você busca soluções para as pessoas. Então, você é um mediador de conflito, você é alguém muito importante. Por isso, valorize-se como profissional, se capacite, busque, pesquise, estude e, acima de tudo, acredite que você é capaz. Acredite na sua importância profissional. Valorize, levante a bandeira, acredite na psicopedagogia e lute por ela. Só acreditar não adianta, não. Lutar. Não precisa, às vezes a gente pensa numa luta muito grande. Às vezes, só em pequenas ações, a gente transforma o mundo, né? A gente são, se eu faço a minha ação, você faz a sua também, aí a gente tem grandes ações que se juntam. Pequenas ações que se juntam e que se transformam em imensas ações. E junto, vamos transformar a psicopedagogia numa grande área de estudo, numa grande rede de profissionais que atuam, que são sérios, que acreditam, que valorizam, que amam o que fazem. Porque eu amo o que eu faço e aqui dissemino esse amor, né? Dissemino esse amor, mas um amor compromissado. Um amor que exige uma doação muito grande de nós profissionais. Eu deixo a você um grande abraço e te vejo no nosso próximo vídeo. Seja sempre bem-vindo.